fala os que nunca falaram, observando a guerra nas certezas, sem saber que lado escolher. Talvez o certo seja fugir, mas não há como saber. Amigos imaginários dos soldados, a guerra tem que ser sentida. Eles lutam com os inimigos dos improváveis e contra os seus próprios e a vitória. E mesmo os indecisos são atingidos pelas espadas envenenadas com ações e palavras odiosas.